Meu Deus do céu, Platinovski, o Alpha foi raidado bem. Bom, galera, olha aqui. Como vocês podem ver, galera, olha. Os caras chegaram lá no loot, né, tropa? No loot, né, entre aspas, né, Platinovski? Agora eu vou mostrar pra vocês, galera. Assiste esse vídeo até o final. Vocês vão entender, galera. Pra quem ainda não entendeu como que funciona essa base anti-raid, tá bom, galera? Ó, os caras raidou. Ah, Alpha, mas é uma base anti-raid, mas os caras raidou. Galera, os caras raidou. Mas eu vou mostrar pra vocês por que que é uma base anti-raid, tá bom? Agora eu vou voltar lá na base e vou mostrar pra vocês... É como que tá a base, tá bom? Como que eles deixaram a base e o quantidade de bomba que eles gastaram, tá, galera? Aqui, como vocês podem ver, tropa, os caras gastaram 13 C4 e 12 C4 ainda nos tetos, mais 12 TNT no outro teto de ferro que tinha, que eu tinha colocado uma capinha de ferro, e mais dois tetos que eles gastaram, mais 13 TNT que eles gastaram pra poder quebrar um rastreador, tá, galera? Que tava atrás de uma parede de ferro, tá bom? Então eles quebraram lá também. Mas eu vou voltar pra base agora, chegando na base ali, ó. Vocês podem ver, galera, que a base tá do mesmo jeitinho, ó. Eles raidaram por cima ali, né, galera? Como que eu falo pra vocês? Por cima, vocês não podem colocar muito teto, porque vocês têm que obrigar a pessoa a raidar por cima, tá bom? Ó, vocês podem ver que aqui não tá grudado, tem os quatro gabinetes do lado, em volta aqui. Nossa, nem a moto os caras não quebraram, meu Deus do céu. Eu, quando vou raidar, se tiver a moto, se eu ver que eu não consigo tirar, eu vou quebrar, bem, você vai ficar sem nada. Aqui, galera, esse teto de cima ali que eles quebrou, lá em cima, ó, onde tem um rastreador, tá? Eles ficou com medo de eu ligar na hora que estivessem aqui raidando. Nossa, vocês podem ver que o meu luxo já começa aqui, tá, galera? Esse aqui é o luxo que eu uso pra farmar, tá bom? Aqui é as coisas que eu deixo de quando eu vou fazer cartão, que eu não quero quebrar lá na base. Algumas roupas de ferro, ó. Aqui os baúzinhos com madeira e pedra. Opa, não tem pedra ali? Madeira, quer dizer? Esse aqui tem que colocar. Aqui eu sempre deixo os baúzinhos, né, galera? Pequeno, com madeira e pedra, tá? Nossa, nem as forjas grandes os caras não quebraram, galera. Olha só, nem a... Nossa, meu Deus do céu, nem o teto de steel aqui, galera. Os gringos não quebraram, bem. Ó, nem o rastreador aqui de dentro. Tava quase quebrando já esse rastreador. E eles não quiseram terminar de quebrar, né, bem. Mas enfim, galera. Olha só pra vocês verem. Eles entram aqui dentro do servidor, galera. E olha só o que que eles conseguiram. Adivinha só o que que eles acharam nesses baús que tinha aqui, né, galera? Vocês lembram que aqui de dentro era cheio de baú. Mas, galera, a única coisa que tinha dentro desses baús era uma pistola com uma munição. Uma munição e uma pistola, né? Uma pistola não, um 38. Nossa, nem a cama os caras quebraram, galera. Olha só isso daqui. Só pra vocês verem, galera, pra vocês, os caras não ter quebrado nem sequer as camas, os caras devem ter passado muita raiva, bem, de ter gastado loot, ó. Esse aqui que é o teto, falei pra vocês, galera, ó, tá vendo? Isso aqui ainda deram muito azar, galera, que nem o teto das forjas, eles não quebraram. Aqui geralmente quebra os quatro tetos aqui de cima, né, que eles colocam as bombas no meio, quebra os quatro tetos e aí você tem que refazer as forjas de novo, né, que é a única coisa que você vai fazer aí, que você vai gastar um pouquinho, é fazer as forjas de novo. Mas beleza, fui raidado, olha aqui, o que que eu vou fazer agora? Só colocar os quatro tetos de novo, pronto. Acabou. Tá, Alpha, mas e seu loot? Você perdeu seu loot? Cadê seu loot, Alpha? Já vou mostrar pra vocês agora, bem. Agora mesmo, já vou mostrar o loot pra vocês de novo. Vamos só terminar de construir aqui de novo, galera. Ó, a única coisa que você vai perder, galera, a única coisa que você vai ter que refazer na sua base é isso que eu tô fazendo agora, nesse exato momento. Simplesmente colocar os tetos de novo, galera. Porque os caras vão quebrar só o teto, bem. Os caras não vão ter coragem, galera. Vai entrar dentro da base, vai ver a base oca, não tem loot nenhum, só tem baú, baú, baú. Se você colocar cadeado, galera, os caras apavora. Os caras ficam loucos. Nossa, chegamos no loot, quebra o baú. Os caras ainda vão capaz de falar um pro outro. Não quebra o baú, cara, senão vai cair o loot no chão, não vai caber o loot na mochila. Platina! Olha o prejuízo, bem. Então é isso, galera, os caras vão ficar até falar um pro outro. Não quebra o baú, cara, senão não vai caber a mochila. Vamos levando pra base aos poucos aí. Vamos trazendo todo mundo. Mas, ó, aqui atrás ainda nem tá com... Nem terminei de blindar aqui atrás ainda. Mas já vou blindando conforme vou fazendo... conseguindo aí os estilos. Vou terminando de blindar aqui, tá bom? Mas beleza, olha aqui pra vocês verem, galera. Os caras quebrou as forjas pequenas, só que eu tinha. E olha só os caras que raidou, ó. São tudo gringo, tá, galera? Esses caras que são gringo, tá? E olha só. Agora já vou bloquear eles, né? Já vamos ver o outro aqui também que raidou. Já vamos bloquear ele também. Esses caras aqui, ele é gringo, galera. Eu acho que eles é russo, esses caras aqui. Porque eles já tinham vindo na base antes aqui, né? E eles ficavam falando comigo pra querer fazer amizade. E eles ficavam escrevendo em russo, né? Então provavelmente são russos. Então, galera, vamos fazer o seguinte. Agora o que a gente vai fazer? Vamos bloquear os caras, ó. Tem um vizinho aqui perto. Tem algum deles aqui. Que geralmente, galera, sempre eu olho no reporte. Por quê, galera? Olha lá, bem ali tem a base desse carinha, não sei o que lá, Klein. O que acontece, galera? Os caras farmam muito pra poder vir raidar, porque é uma base meia full steel, os caras pensam, nossa, tem muito loot lá dentro. Os caras vêm raid ali e não conseguem nada, galera. Então os caras gastam bomba à toa, bem. Os caras gastam muita bomba, galera, e não conseguem nada. Tá, mas onde tá o loot? Já vou mostrar pra vocês agora, galera, aonde tá o loot da base do Alpha. Só colocar esses ferros pra queimar aqui, que daí já vai queimando. Enquanto isso eu já vou reorganizando a base aqui, tá bom? Deixa eu refazer, colocar os baús, coisa tudo aqui de novo. Então, esses rastreadores que tá aqui, galera, eles estão tudo com decay, esse rastreador, mas na verdade não tá em decay, tá desse jeito aí. É por causa da que eu peguei ele de uma base boost que já tava caindo, tá bom? Bom, galera, aqui, ó. Agora o gabinete tá ali, né, bem? O luxo tá todo aqui, né? Ó, aqui não precisa nem quebrar, meu Deus do céu.
Ó, tá tudo aqui, galera. O gabinete tá aqui bem bonitinho, guardadinho, gostosinho, no mesmo lugarzinho, né? Bem, não quebrou nada. Já vou upar aquela parte de cima, já upei pra ferro, pronto. Já tá full ferro de novo a base, galera. Só tem que upar aqui de novo o teto. Não vou upar agora porque não tenho estilo na base ainda. Como é final de semana, né, galera? Final de semana o Alpha não joga, né, bem? Então, galera, ó, segundona, tá aqui o nosso servidor, tá aqui a nossa base inteirinha, do mesmo jeitinho. E agora eu vou mostrar pra vocês o loot, como que ninguém pegou o loot, galera. Agora, que pra quem ainda não tinha entendido como que funciona essa base, é assim, galera, ó, tá vendo? Os caras vêm e raidam a sua base. Só que eles não vão pegar nada, eles não deixam nada, por isso que eu falo pra vocês, galera, não deixa nada aqui dentro, não deixa absolutamente nada. Eu sempre deixo, galera, os baús tudo com cadeado. E uma, às vezes eu deixo uma SMG sem munição, ou eu deixo um 38 sem munição, com uma munição, tá bom? Que é pra zoar o cara, galera. O cara vem aqui, nossa, pega muito leite, vai lá, quebra o baú, tem um 38 com uma munição, né, galera? Pra zoar o cara mesmo, tá, tropa? E aqui, galera, ó, até o loot de que eu uso pra farmar, eu deixo tudo aqui dentro, tá vendo? Só lá fora, naquela saída lá, que eu deixo aqueles dois baús, que eu uso as armas que eu, no caso, uso, e fama, dessas armas assim, mais pequenas, que eu deixo lá só pra poder farmar cartão, essas coisas, eu uso elas, tá bom? E aqui dentro, galera, eu só deixo as coisas muito importantes, galera. Que tipo é AKM, M4, só arma boa, é bomba, pólvora. É só loot bom, galera, tá bom? Aqui eu deixo, ó, bazuca, eu deixo tudo aqui, ó. A pólvora aqui eu deixei fabricando na outra conta, galera. Deixei, se eu não me engano, tem 20k de pólvora na outra conta, né, fabricando. E 300k de... 300 pó branco, tá? Aqui tem as coisas, ó. Vocês podem ver, cartão, tá tudo aqui também, ó. Enfim, galera, todo o loot que você precisa numa base, que você deixa dentro da base, eu deixo tudo escondido, bem? Então ninguém vai conseguir, nunca vai conseguir raidar essa base, galera. Pra raidar essa base, é como eu falei pra vocês, esse modelo de base é pra vocês usar em servidor guardião ou modo captura, tá bom? Não é um servidor, não é uma base pra você usar, jogar em modo padrão, tá, galera? Eu tô usando em modo padrão porque é uma base, galera, muito boa que eu tô usando até agora. E até agora não consegui, não, ninguém me raidou ainda, galera, ninguém. Como eu falei pra vocês, galera, pra raidar essa base, só se alguém for inscrito no canal, entrar no servidor só pra fazer isso, bem. Alguém retardado, na verdade, galera, quem faz esse tipo de coisa é retardado. E como eu falo pra vocês, galera, eu não dou moral pra esse tipo de gente, galera. Então eu vou continuar usando esse modelo de base, tá bom? Sempre vou continuar usando esse modelo de base. E galera, pra raidar essa base, como eu falo pra vocês, só se alguém tiver inscrito no canal e ver o vídeo, tá bom? Da base, como que eu fiz a base, onde eu escondo a base, enfim, galera. O cara que raidar essa base é só pra poder fazer graça mesmo, né, bem? Mas enfim, galera. Vou mostrar pra vocês, ó. Agora que só vai fazer, galera, organizar a base tudo de novo. Já vou colocar tudo de novo os baús do mesmo jeitinho que tava. E não vou colocar loot aqui, galera. Você não deixa loot aqui dentro, tá bom? Aqui os caras vão simplesmente raidar e não vai levar nada. Vai simplesmente gastar a bomba, galera. E há muitas vezes, galera, essas pessoas que vêm raidar, eles quitam do servidor, galera. Porque 12C4, às vezes, galera, se eles tentam raidar ali, ó, o gabinete não tá nem nessa janela e nem na outra. Então os caras vêm ali pra raidar, os caras ficam com raiva que não acha loot. Os caras querem pegar o gabinete. Não, vamos pegar o gabinete. Aí os caras gastam mais 24 C4, galera, pra quebrar aquelas duas paredes de steel pra poder chegar no gabinete lá naquela janela. E quebra, não tá lá o gabinete. Aí o cara fica mais raiva ainda. O cara fica mais puto ainda. O que o cara vai fazer? Vai gastar mais 24 C4, vai querer quebrar, no caso, a outra janela. E chega lá, não tá o gabinete de novo. E aí o cara simplesmente desiste do servidor. O cara sai do servidor com muita raiva, galera. Já aconteceu isso comigo duas vezes durante o servidor, tá bom? O cara simplesmente sai do servidor, galera, com muita raiva, galera. Eu vou mostrar pra vocês um vídeo, galera, que tá no PC. Tá muito trabalho os vídeos lá, galera. Tá bem bugado pra mim o editor do vídeo do PC, galera. Por isso que eu não tô mais jogando no PC, tive que comprar outro celular. Mas é por causa disso, galera. Bom, e agora aqui, galera, eu vou vir raidar essa base aqui. Que eu pensei, pra mim, galera, esses caras, eles estavam saindo aqui de dentro, galera. Eu vim saindo aqui, não sei se é algum jarvan que eles deixaram pra guardar loot, essas coisas. Mas enfim, os caras que raidaram lá. Mas enfim, né, galera, os caras que raidaram lá, eu vi eles saindo aqui de dentro, né, bem. Tava no reporte, então eu imaginei que aqui fosse um jarvan deles. A gente já vai raidar agora aqui pra gente ver se a gente consegue alguma coisa. Já pegou uma bomba. Então é isso, galera. Pra quem não entendeu a base, tá bom? Ah, vamos! Pra quem não entendeu esse modelo de base, galera, então agora aí, esse vídeo pra tirar todas as dúvidas de vocês. Nossa, não vou nem pegar o gabinete. Esse pra tirar todas as dúvidas de vocês aí, tá bom, galera? Pra quem tava em dúvida ainda sobre essa base, como que funciona. Então é isso aí, galera. É só se inscreve no canal agora, então. Tamo junto, nós. Valeu e tchau, obrigado. Fui! Amanhã tem mais vídeo, bem. Valeu! Tchau, obrigado!
Thank you.